Galera, é o seguinte, eu achei mais 10 skins que foram craftadas com os novos adesivos do Major 2022. E, mano, eu juro, essas skins estão muito iradas. Você tem que conferir esses 10 crafts, mesmo que você não vai aplicar adesivo nenhum em arma nenhuma. Estão muito legais essas 10 skins craftadas aí. E começando bem aqui já, a primeira, mano, M4A1S Supreme Stream com os novos adesivos Glitter. Nesse vídeo só vão aparecer crafts que realmente existem, tá? Que alguém já craftou. E acreditem ou não, mas esse craft aqui já aconteceu várias vezes. Tem um pessoal muito louco aplicando muitos adesivos G2 Glitter. Eu acho que, cara, o G2 em especial, na versão Glitter, ficou muito massa, porque realmente ele lembra assim, o diamante, né, que é o que meio que se parecem, né, esses adesivos Glitter, só que se não for branco, aí deixa de parecer tanto diamante. O G2 ficou muito massa. Em seguida, encontrei o primeiro craft com 4 Imperial Gold Antwerp 2022. O primeiro adesivo da Imperial, né, galera? E o primeiro craft Imperial. Eu sei que já tiveram outros crafts aí, Glitter, holográfico, eu até mostrei no primeiro vídeo, mas esse aqui é o primeiro gold, mano. Essa AK Case Hardened, que tem bastante dourado, recebeu 4 adesivos gold. Cara, eu achei sensacional. Aí, pô, já que tava mostrando um time BR, vamos mostrar adesivos de outro time também. Olha essa combinação dessa MP7 com os adesivos da MIBR. Tem um efeito glitter bem parecido com o da G2, mas ao mesmo tempo o adesivo tem uma corzinha, né? Tem um verde e amarelo no fundo. Cara, ficou sensacional. O SMP7 em específico, que é verde e amarela, mano. Se isso aqui não é Brasil, então eu não sei o que é Brasil, mano. Agora, pra mim, o destaque desse Major foi esse adesivo da 9Z Glitter. É um adesivo diferenciado, cara. Eu gostei muito na Night Terror. Eu acho que deu uma combinada legal, porque essa daqui é a M4A1S nova, quando tá com float bem alto, bem desgastada, que ela fica um pouquinho roxa, né? E aí combinou bem legal com o adesivo da 9Z Glitter. E eu também gostei muito dessa Alp Lightning Strike com os adesivos da 9Z. Ficou realmente diferenciada. Combinou pra caramba. Tipo, o 9 parece com o rosa da Lightning Strike e o Z parece com o raio, tá ligado? Ficou muito fera, mano. Antes de mostrar pra vocês os próximos crafts, eu vou abrir umas caixinhas do Major 2022 aqui no Keydrop, claro. E o link tá aí embaixo na descrição se você quiser vir abrir caixas e usar o cupom LUGIN pra garantir aquele bônus especial aí no seu depósito. E galera, a parada é a seguinte, tem caixinhas que começam de 2 dólares até a caixa mais cara, 37 dolinha. Vamos conferir o que vocês podem ganhar quando vocês vierem aqui abrir essa caixinha mais barata. Olha só, mano. Tem vários itens bonitos aqui. A AK Nightwish, mano. Nova AK. A M4A1S Hyper Beast, muito linda também. A AK Neon Rider. Nossa. Oh, só skin massa, velho. Vamos ver aqui se a gente pega uma dessas skins que eu falei, né, mano? Tava feliz já com uma AK nova. Vamos lá, caixinha básica. Me dá uma casinha nova. Ou passou a Neon Revolution, mano. 10 dolinho. Não tô com sorte. Eu acho que o meu negócio são as caixas caras, mano. Eu acho que eu só dou sorte quando a caixa é cara, tá ligado? Gosto dessa P250. Beleza. 11 dolinho. Quanto que eu gastei? 10. Foi lucro. Mais 5, vai. Mais 5 que o negócio tá legal. Pô, podia pegar a Neon Rider, mano. Um monte de gente pegou aqui embaixo, ó. Vou checar a caixa mais cara, né? 37 dólares. Quem não arrisca, não petisca. E aqui a gente pode ganhar Alp Desert Hide. Mano, agora eu tô achando mais interessante. Será que eu abro 5 de uma vez? Nossa, vai sair caro, vai sair caro a brincadeira. 180 dólares, vai. Me vê uma Alp Desert Hydra, por favor. Não veio. Tem mais 5 aqui, mano. Vamos ver, velho. Opa, Desert Eagle Print Stream, mano. Isso aqui é muito bom, galera. Pô, ela veio Battle Scarred, mano. Veio muito ruim. Eu vou mandar um upgrade aqui pra essa Factor New aqui. Se liga, 45%. Tá dentro, menino. Vem com o pai, vem com o pai. Agora sim, mano. Desert Eagle de respeito. Tô pensando até em pegar uma décima inventário pra fazer um craft. Eu tô pensando que eu acho um G2 Glitter. Ela ia ficar muito top, mano. Ou então um 9Z Glitter. Sei lá, eu quero fazer algum craft de minha autoria. Deixem aí embaixo nos comentários qual skin que eu devo pegar e quais os 4 adesivos idênticos que eu devo colar. Daqui um dia eu volto aqui no vídeo, vou ver todos os comentários, vou escolher algum craft e vou fazer, mano. Pode anotar que eu vou fazer. Já que veio uma Desert Eagle Print Stream nessa caixinha, eu vou abrir mais 5 dessa caixinha aqui. Deixei umas skins ali no meu inventário. Faca! Faca! Ui, que beleza! 258 dólares com abertura de 180. Lucro top é aqui, meu irmão. Bom, galera, vou testar uma terceira caixinha que é a de 4,50 dólares, né? Aproximadamente o quê? 20 e poucos reais. Se liga, essas caixas só vão ficar aqui disponíveis no Keydrop durante o Major, tá? Então eu sei se vocês colavam logo aí no link da descrição, abrir umas caixinhas. Vamos ver. Oh, essa M4 aqui, ela é boa, deixa eu ver. Mas não deu lucro. Nossa, agora não gostei, velho. Deixa eu ver. 2 USP iguais.
reais. 18 dolinho, 22,50. Não deu lucro de novo. Vai, mano. Uma faca. Pegar duas facas é pedir demais, eu acho, né? É pedir demais. Mas tá bom, oh, 26 dólares? Agora eu gostei. Essa casinha aqui deu um profit legal. Galera, aqui no Keydrop dá pra vocês depositarem e ganharem bônus aí de graça. Vocês ganham algumas skins com esse bônus. Principalmente agora que tá rolando um eventinho aqui no Keydrop. Então você pode depositar aqui com Pix, com boleto, cartão de crédito, criptomoeda, skin de CS, do jeito que você quiser. Eu já abri uma porrada de caixa aqui no Keydrop, mano. Eu recomendo, o site é legit. E agora vamos voltar pros crafts. Galera, guardei um craftzinho da Imperial aqui, né, mano? Mais um, né? Por que não? Eu sempre gostei da Galil Eco, tá, mano? É uma arma muito massa, mas se liga ela com 4 Imperial Glitter. Na moral, eu acho que eu quero fazer esse craft, velho. Eu acho que vai ter gente pedindo esse craft nos comentários. Tá muito irada. Parabéns aí pra quem fez. Gostei, mano. Tá na minha lista aí dos melhores crafts de 2022. Deixa eu ver se ela fica boa no escuro também. É, no escuro o efeito do glitter é um pouco diferente e tal. Mas, mano, ficou muito legal essa skin. E se teve craft da Imperial, da MIBR, também tem que ter craft da Fúria, né? Obviamente, eu trouxe mais um craftzinho aqui. Mano, se liga nessa confusão que os caras fizeram na Desert Eagle Jormungand. Não sei falar esse nome. 4 Fúria holográfico, que no ano de 2022 tem os efeitos verde, amarelo. Ficou muito louco, cara. Ficou muito louco esse RGB aqui do adesivo da Fúria. E aí, eu achei que tinha que aparecer aqui, né, galera? Realmente. É uma bagunça, tá? Essa Eagle já é uma bagunça. O adesivo também é bastante informação. Mas eu acho que a combinação ficou muito legal, tá? Eu acho que ficou massa, tá ligado? O verde e o amarelo do adesivo combina legal com o verde da skin. Eu acho que ficou bom, velho. Não achei ruim, não. E, galera, esse adesivo aqui, o Cloud9 Glitter, eu acho que foi o adesivo mais aplicado em skins durante essa última semana. Apareceu uma Gangnir com 4 Cloud9 Glitter. Essa daqui a gente tem que dar uma olhada. Bem louca, mano. Bem louca. Bem pegada Blue Gem. Eu não sei se o adesivo combinou tanto assim com a skin, porque parece que deu uma sumida. Mas eu vi umas outras skins que o Cloud9 Glitter fica irado. Na animação do Reload aqui, mano, nossa, fica irado, velho, quando tá mais perto assim, tá ligado? Alguns crafts dessa skin aqui também foram feitos. O Cloud9 meio que desaparece, mano. Olha que bizarro. Parece que só tem, tipo, 2 adesivos aplicados. Mano, muito doido. Esse craft aqui também aconteceu várias vezes. Não podia deixar de falar dele. Essa Desert Eagle aqui. Muito bom, velho. Nossa, não acredito que ficou tão bom assim, velho. Não é possível, mano. Ficou bom demais, cara. Na moral, mano. Tipo, ela parada aqui assim. Olha o contraste do adesivo. Muito bom, mano. Não tinha percebido que ficou tão bom assim. E eu particularmente gostei desse craft aqui também. Só teve uma pessoa no mundo que fez isso aqui. Aplicar Cloud9 Glitter na Icarus Fell. Mas eu acho que é a mesma pegada aí dessa Desert Eagle, tá ligado? Olha o último adesivo ali, mano. Como é que dá um contraste foda. Ficou muito legal. Gostei pra caramba desse craft aqui também. Agora, tem mais um que vai dar uma poluída na tela de vocês. Se preparem. Eu não sei quem pensou nisso, mas o cara é um gênio. Ele pegou a nova AK e aplicou 4 Cloud9 holográfico. Cara, é uma informação na tela aqui, bicho. Deve ter umas 57 cores aqui, mano. Não tô conseguindo identificar nada. O cara joga com essa skin aqui, ele buga. Ele não presta atenção no gameplay. Ele presta atenção só na AK, tá ligado? Mas tinha que mostrar pra vocês. Porém, combinações que eu acho que combinaram um pouco mais pro Cloud9 holográfico é essa P250 Arquiteto Digital. Olha que louco. Louco, velho. Ah, e também a Glock Water Elemental com esse Cloud9. Parece que dá uma mesclada com a água ali da skin, tá ligado? E fica muito louca, mano. Gostei pra caramba dessa skin aqui também. Galera, quero ler todos os comentários. Manda aqui o que vocês acham que eu devo craftar. E fala pra mim qual a skin mais bonita desse vídeo, combinado? A gente se vê na próxima aqui no canal. Tamo junto, abraço. Falou!